O ex-candidato à presidência João Amoedo anunciou sua desfiliação do Partido Novo. A informação foi divulgada no Twitter. Nós separamos alguns trechos do que escreveu João Amoedo. Hoje, com muito pesar, me desfilio do partido que fundei, financiei e para o qual trabalhei desde 2010. Deixo um agradecimento especial a todos que fizeram parte desse time que com dedicação, humildade e determinação Transformaram em realidade o que parecia ser impossível. Num outro tweet, Amoedo é incisivo. O novo atual descumpre o próprio estatuto, aparelha a sua comissão de ética para calar filiados, faz coligações apenas por interesses eleitorais, idolatra mandatários, não reconhece os erros, ataca os poderes constituídos da República e estimula ações contra a democracia. E ele termina a nota no Twitter dizendo: A minha saída do Novo em nada muda a vontade de ajudar o Brasil. Espero levar os aprendizados desse projeto e, junto com aqueles que conheci e que compartilham dos mesmos valores, trabalhar pelo que sempre foi meu objetivo contribuir para melhorar a vida dos brasileiros. Essa decisão ocorre após a Moeiro declarar apoio a Lula no segundo turno da disputa presidencial. A postura foi duramente criticada por correligionários que passaram a defender a saída de João Amoedo do partido. Essa notícia é destaque no nosso site cnnbrasil.com.br. Raquel, você já conseguiu conversar com, com João Amoedo? Consegui, Márcio. Enquanto a gente estava conversando, eu estava falando com, com o João Almoedo aqui pelo WhatsApp, que essa notícia saiu, a gente já estava dentro do estúdio. Uhum. É, o que o moedo está dizendo é que o partido está se distanciando, na avaliação dele, dos princípios e valores que ele acredita. E ele é bastante duro aqui na conversa. Ele diz que o Novo não fez a fiscalização e a oposição que ele considerava necessária ao governo Jair Bolsonaro, ele entende, então, que o Novo, de certa forma, aderiu ao governo Bolsonaro, embora não de uma forma clara. E para o, para o Amoedo foi muito é, importante na decisão que ele toma hoje de, de se desfiliar do partido que ele criou. O fato de, na avaliação dele, o Novo está liderando hoje um pedido de CPI contra o STF e o TSE. Né, tem deputados no novo que estão é, encabeçando esse pedido na avaliação do João. O único objetivo desse pedido é incentivar as manifestações antidemocráticas. E ele diz que ele não pode, não consegue fazer parte é, desse tipo de golpismo. E aí eu perguntei a ele, eu falei, você pretende continuar com a sua militância política? Né? Como você imagina do seu futuro? Aí ele falou: olha, eu. Quero continuar é, trazendo pessoas para participar da, da política, tentando manter a coerência e o diálogo para melhorar o país, mas ainda não pensei nisso, em como fazer isso fora do Novo. Ele diz, ele diz aqui que era uma decisão difícil e que ele quis tomá-la antes de pensar no amanhã. Raquel, é que o Novo é a expressão partidária do bolsonarismo enrustido. Mas não era isso quando surgiu. É isso que Claramente o não era. É, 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 eu estou concordando, concordando contigo em entender que, mais do que uma desfiliação, o, o, o Novo fez o um movimento de expulsar o seu fundador. porque O Novo declarou neutralidade no segundo turno e teve dois pesos e duas medidas: uma com Zema, que apoiou o Bolsonaro, e outra com, com o João Amoedo, que apoiou o Lula. Então, isso não foi uma neutralidade clara, já que, para um, ele quer retaliação e, para o outro, ele celebra a posição disso. Os poucos deputados do Novo que conseguiram é, é, serem, serem reeleitos eram mais próximos é, do bolsonarismo. O que eh, o Amoedo diz nessa nota, não dessas palavras, é que de fato o novo ficou velho. E como é, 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 é algo que é, é parelho ao bolsonarismo constrangido, a gente pode dizer que no mínimo virou um carro seminovo. É, então, o que ele menciona ali na avaliação dele, o novo está perseguindo feriados e restringindo a liberdade de expressão e que o exemplo Maior que ele tem disso foi a declaração de voto dele no Lula. uma avaliação que eu faço hoje do no novo, uhum. Márcio, é um partido que surgiu com uma ideia. Muito bacana de trazer inovação para a política, de trazer novos quadros, de, de trazer gente que realmente não se sentia identificado é, com a política pela série de casos de corrupção que a gente via. É, acho que ele vai se desvirtuando desse caminho à medida que muitos dos seus membros vão se identificando muito fortemente com o bolsonarismo. Acho que ainda tem gente. É, Bem intencionada, tentando fazer política dentro do novo, mas está é, é, difícil para eles é, respeitar essa plula, esse, esse, esse ambiente plural que eles sempre disseram que eles defenderam, porque é essa incoerência que o. Que o Renato está apontando. Se você, na eleição, libera o voto, aí você liberou o voto para todo mundo, uhum. em qualquer candidato. Ou um, então ou você outro. reconheça que você está alinhado a determinado projeto político e vai fazer parte daquele projeto. Também é legítimo. Só para mostrar Marche. o tamanho de, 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 de João Moedo, nas eleições de 2018, ele ficou em quinto lugar na eleição, com 2.679.000 votos, conquistou 2,5% do ano. E o novo elege o governador Romeu Zema, elege e re reelege, o que é uma uhum. importante vitória para o partido, mas ele fica muito pequeno esse ano. A bancada. Não, não passou muito na cláusula pouco de expressiva. barreira, Reduziu Exato. muito. De 2018 para o que a gente viu foi uma queda. Thaís, tá quer é completar? Não, era exatamente isso que eu ia dizer. Em pouquíssimo tempo, o novo, que em 18 elegeu uma bancada de oito deputados, nesse ano conseguiu eleger apenas três deputados. Então, de fato, se torna um partido muito nanico dentro da Câmara dos Deputados, que na legislatura atual, que termina agora, a gente viu um esforço do novo ele fazia até alguma diferença em determinadas votações tinha uma posição bastante firme em determinadas votações conseguia um protagonismo mas agora a gente muito provavelmente não vai conseguir ver esse protagonismo diante desse número né apenas três deputados como vai ser é, é, o papel do novo embora tenha um governador de Minas Gerais então é um, é um partido que talvez tenha se perdido mesmo no meio do caminho. E como a gente tenha, tem seguido para um caminho de cada vez menos partidos, de as legisla, a legislação tentando é, reduzir o número de partidos é, no país, talvez o novo não, não consiga sobreviver de fato. Governador de Minas Gerais, Romeu Zema, que certamente tem pretensões maiores além do governo de Minas, e talvez por essas pretensões não vá ficar no partido. Obrigado, Thaís.